That's the one, boy. Oh my god, no, calma. Opa, fogo. Tá bem, vai disparando pro outro lado agora. Vai agora. Vai agora, rápido. Isso, está quase. Vai, caralho, foda-se. Vai agora, rápido. Está quase para. Caralho, pá, foda-se. Calma, foda-se. Carrega. Toma, filha da puta! Toma, filha da puta! Foda-se! Toma, caralho! Não sei o que é se passava aqui, pá. Era estes bichos que estavam a dar o escudo ao gajo, mano. O que é que queres? O que é que queres tu? Oh, não. Ah, as duas. Puma. Calma. Já está. Ui, muito complicado. Muito complicado. Vou apanhar isto que está aqui. Ok. Não, agora vou apanhar tudo. Está lá, calma, faz favor. O que houver para apanhar, vou apanhar. Já está. Deixa lá ver o que é isto aqui. Olha bem, tenho uma cena para subir. O que é que o pai vai subir agora? Isto aqui é o quê? Levo o porto neste. Exatamente. Deixa lá ver aqui as armas. Ora, vou pôr esta drop. Ok. Não te quero a ti. Vou apanhar esta antes. Não sei, mano. Não sei se isto é bom ou não. Ok. Vou ver se para aqui há alguma caixa a mais que ainda não vi. A ver, carregar aqui as coisas com calma. Já tenho granadas. Carregar aqui, carrega, já está. Então, agora o que eu posso pôr é. Deixa lá, 208, 93. 96, já. Então vai ser esta. Não é tá submachine. Então vai ser uma shotgun. Uma sniper. Exatamente, e uma submachine. Estava muito complicado. Olha aqui outra caixa. Boa. Olha a outra. Já está. Agora para vai com a shotgun. O que é isso aqui?
máximo de vida. Launcher. Ah, isto não me interessa. Então agora tenho que ir para onde? Tenho que ir para o santuário. Ah, ok. Tá bom? Hã? Que? Tá fixe? Wilhelm nearly defeated the other Vault Hunters a couple of years ago. You have proven yourself to be even stronger than them. Well done. Espera aí, agora vou. Aqui este gajo. Ora bem. Tenho quantos? Tenho 6. 6. Se for, também não tenho. SMG. Ora bem, se calhar vou pôr no SMG. Exatamente. Então. Ora bem. Já não me lembro onde é que se vende estas cenas. Já vai. Deixa lá ver se eu tenho para aqui alguma coisa. Ok. Dinheiro, tanto dinheiro. Ora bem, aqui não é isto. Man, já não me lembro onde é que se vende isto. Sinceramente, já não sei onde é que se vende estas coisas. Ora bem, é o que dá a gente não estar a jogar isto. Could I have a refund, please? This gun doesn't seem to work. I don't know. Quero o dinheiro de volta. No refunds. Ok. Lanceman, attention. I've got an opportunity. I have one question to ask of all of you. Ora bem, deixa lá ver. Just a few years ago, we were enemies. Ora bem. As glad as I am to see you all in sanctuary, I know you wouldn't have come if you had any other option. I know how bad things are out there. I know how Jack's army has swept across this planet like a sandstorm, ripping apart everything in its way. When I joined the Crimson Lance years ago, they told me I was fighting to protect those who couldn't protect themselves. But you all know as well as I do, that was a lie. But this fight against Hyperion, it isn't. If we don't band together, if we can't protect this city from Jack's army, then we're done for. I am Roland, and I only have one question to ask. Are you with me? Esta aqui é boa. 94. Check back later to see my new weapon of the day. Vou levar aqui umas SMG. Ok. É, essa shotgun parece ser fixe. Acho que agora já consigo apanhar isto ou não? Então, treino de cates. Ok, tenho que ir ali. Thank God for the freaking Crimson Raiders. Ao menos já fiz aqui um upgrade.
nada mal. Não é verdade? Se ficas bem, deixa tarde. Então deixa lá ver onde é que eu tenho que ir agora. Ok. Pai, tem que ir aqui. Ah, deve ser para falar com este. Oh, train to catch. Ok. New power core? Whoa, that looks like it could keep our shields up from. As much as I hate using Hyperion tech, that core you brought us earlier is nearly burnt up. Why don't you pop it out? Ah, tem que ir por aqui. Now shove in that new core you found harder than a shiv into a Truxican sternum. Sorry, old Crimson Lance saying. Okay, I think we're in business. Isto é melhor ou quê? What the hell? Hey, you know, I think it's finally time to tell you that little secret. Angel's working for me. Lowering Sanctuary's shield check. Executing phase shift. That's not a power core! Raiders, the shields are down! The shields! Nicely done, Angel. Now, let's kill ourselves some Vault Hunters. What the hell? Did something just get through the shield? Shields down, Roland! Oh man, somebody start getting everybody underground! Então, não era para ser melhor os escudos? LOL. Bem, vou ter que ir para aqui, né? Foda-se! Vai, para fazer o quê? Ah, tá aqui. Aí aqui. Já está. E agora? Aí aqui. Vou para lá agora, otário. Don't worry about me. Boa. Grab as much iridium as you can carry. Get it to Lilith. Obrigado. É um nesta merda, caralho. Mais um. Já está. Tem que ir ao centro agora. Oh, com caralho. Toma-se o seu empregado de alguém ou quê? Foda-se, esta merda já subiu. E agora? Então. Nada para clicar, mano. I've never used this much. You might want to hang on to something. Vai. Sorry, kid. That was an accident. I'll see you on the other side, though, I promise. Hit it, Scooter. Tom. Man, this is one of them moments.
Catch a ride! Ah, tu deixas-me aqui! Será que vai? Pô, deixaste-me sozinho e ainda pedis para eu não ganhar raiva a ti. Vaca! Não tens sono? Hã? Só não tenho... Só dói o pescoço? Sim. Mas nada. Não queres ir fazer uau uau? Ainda tenho uma sono. Ainda não tens sono? Não. Tá bem. Eu a conduzir isto não sou assim muito bom não. Bora lá. Aí, opa. Então... Ok. Não, não, não. Entra, entra, entra. E agora eles deixaram o pai sozinho. Então... Ah, ok. I love the way you vault hunters just up and trusted Angel. Never occurred to you that she was working for me, did it? I did the same thing. Oh, the papagaios aqueles. I'll be entirely honest. Tricking you guys this time? Way funnier. Só lá ver se dá. Viste? Tá fixe ou não? Taking the bait and grabbing that power core. It was hard to concentrate on charging the vault key with Roland's buddies attacking my iridium mines. Espera aí, deixa lá o pai por isto nos... É para aqui? Só se for para ali, aquele pontozinho. Só lá para ver se aquele dá ou não. Deve ser para dentro da montanha. Só para matar aqui este aqui para ver o que é que se passa aqui.